33명이 5개 조로 나누어 33차례 타종을 한 Muito frio, agora são 7 horas da noite, é 5 graus negativos, então de madrugada vai fazer bem mais frio, então tem que se preparar. Eu coloquei essa regatinha, segunda pele, essa calça térmica, essa meia bem comprida e agora eu vou colocar uma blusa térmica também. Agora eu vou colocar uma outra blusa, agora eu vou pôr a calça. E essa calça, por dentro, ela é franelada, olha. Então, por dentro, ela é bem quentinha. Em casa não tem ninguém, ó, pra dar tchau. Saiu todo mundo. O Wilson foi pra Lan House e o Luiz foi pro cinema com gêmeos. Só tá a Jessie. Feliz ano novo, Jessie! Oi pessoal, meu nome é Thalita, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é final de ano, feliz ano novo pra vocês. Eu tô aqui no centro, vai ter um evento e eu tô aqui com a Rose na fila de um bar pra gente comer alguma coisa, tomar alguma coisa, porque ainda é cedo. Então, eu vou deixar a Rose lá na fila. Eu vim aqui nesse bequinho pra poder falar com vocês, porque aqui na frente tá mó vucu-vucu, tá bombando. Olha só. Duas horas depois. Pessoal, aqui eles tocam um sino bem grande. Como eu não vou conseguir chegar lá, eu peguei uma imagem aqui para vocês verem como é. 축제 등 문화 행사 없이 비대면 온라인 형태로 진행했습니다. 올해 타종 행사는 33명이 5개 조로 나누어 33차례 타종을 하고 타종 인사로 주요 기관 단체장, 코로나19 극복 리더, 시민 공모, 시정 성과 관련 인사 등이 참여했습니다. 권영진 시장은 2022년 이민년은 포유
Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo, Rose! Você também! Feliz Ano Novo! Uhul! Ah, 아까 마지막에 너무 예쁘더라. 나 좀 이따가 갈아봤어. 맛있는데. 아이 그 delícia. Cheguei em casa, só o Otávio tá acordado me esperando. Feliz Ano Novo, fala. Feliz Ano Novo! E nós vamos finalizar essa noite comendo uma pipoquinha, né, Otávio? Uma pipoquinha! Feliz Ano Novo, pessoal. Que Deus abençoe esse ano de 2023. Com muita saúde, felicidade, alegria. Em nossos lares. Popó.